Apresenta a novinha boa da Deus, Jesus se apresentou no empresário do Fernando. Também vem o apresenta a falta da casa do outro, já passou o Cedro, já abriu a calda do Bojão, o terceiro vez de voz. Pelo Rogério, agora vai abrir o escorrendo do Cedro. Aí é o Dom Pratigoro, que vai na calda do Bojão, da Cedro. Reca na mão direita, o Bojão já se libertai. Vem, o Rogério se apresenta agora para...